Foi inaugurada no fim de semana a iluminação de Natal do shopping de Governador Valadares. O evento foi marcado pela chegada do Papai Noel. Aí você vai dizer em casa, já? Já, exatamente. Alessandra Garcia e Hector Nascimento acompanharam a atividade e trouxeram a reportagem aqui pra gente. Pode balançar. As trombetas anunciam a chegada da celebridade. Está aberta a temporada mais mágica do ano. A chegada do Papai Noel no shopping de Governador Valadares foi cheia de muito mistério. Os ajudantes do Bom Velhinho vieram um pouquinho antes para certificar que estava tudo ok no pequeno trajeto até o mundo encantado, em que um dos maiores símbolos do Natal fica à disposição da população até o dia 24 de dezembro. A emoção das crianças quando Papai Noel finalmente se apresentou foi contagiante. Achei muito legal. Por quê? O meu sonho é sempre ver ele. Como é que você descobriu que era o Papai Noel? Você descobriu como? Porque o pano era vermelho. Qual que é o período do ano que você mais gosta? Natal. Por quê? Porque a gente ganha presente, aí o Papai Noel chega, é muito legal. Muitos adultos compartilhavam dos mesmos sentimentos dos pequenos. Guardavam a certeza de que Papai Noel existe. Ah, eu estou muito feliz, a festa está maravilhosa, vocês estão de parabéns. Acho que eu fiquei mais empolgado que a criança, né? A emoção, a felicidade de estar comemorando essa data. E quando o assunto é presente, o pedido pro Papai Noel já está definido. Bebê reborn. E você? Bebê reborn. E você? Uma boneca. E você? Uma crybaby. A chegada do Bom Velhinho é sempre um dos momentos de maior expectativa dentro desse período que associa toda essa magia das cores, das luzes e tudo isso traz para muita gente, faz muita gente reviver aquela memória, aquele tempo passado que marcou. Chegava a noite do Natal, né, e esperava amanhecer para abrir os presentes e aquela curiosidade de ver o que o pai comprou para a gente, junto com os irmãos, aquela emoção de abrir os presentes e comemorar a entrega dos presentes. A nossa decoração de Natal, ela já é tradicional na cidade e região. Então as pessoas, elas ficam com muita expectativa para essa data. Ficam esperando para saber qual será o tema, o que vai ter. Então é um momento muito esperado mesmo essa época. Feliz Natal a todos vocês e todos vocês telespectadores da grande TV Leste. Sim, ao som do trompete, aí mandou bem, hein? Eu vi o Zé Carlos Balu ali na percussão ali, ó. Viva o Natal, que coisa boa, hein? Meu amigo Rogério apareceu ali, né? Alô, Rogério, aquele abraço!